tivesse um pauzinho, ele pegava na minha mão. Ó. Picar seu, sua mão, seu nariz. Muito legal, né? Né? Dá pra ver ali embaixo o quê? Sério? Gente, a água... Olha, dá pra ver mesmo. Caramba, que água limpa. Bom dia, Tê. Está muito frio, muito frio. Gente, essa parte de Lausanne é muito legal. Esse lago é muito bonito, apesar de hoje estar nublado, mas é tão agradável passear por aqui. É bem tranquilo, sabe? O pessoal faz cooper aí nas margens do lago, anda de bicicleta. O lago tem água super limpa, você vê que tem cisne, um monte de patinho, vários pássaros. É bem legal passar por aqui, vem muita criança, com família. Essa região aqui de Uchi, que chama-se, né, o bairro, é muito legal. Mais adiante aqui tem o Museu Olímpico, que eu vou filmar para vocês também. Mas é muito bacana e Lausanne realmente é uma cidade surpreendente. Eu não achava que eu ia gostar tanto, mas eu tô adorando a cidade, porque é bem tranquila, sabe? Não tem aquela muvuca de... Tem todas as facilidades de uma cidade grande, mas não tem aquela muvuca de cidade turística, sabe? É bem legal. Oi gente, tudo bem com vocês? Onde eu tô? No Lac Léman, na Suíça. Lac Léman.